aqui, Amora. Uma coleira no seu televisor. A mão de obra especializada continua em falta no Brasil. Comenta senhor Antônio Tonico Tonhão. Olha, tu que é bacana, tu que é buguês, ô buguês, tu que vai fazer festa no sítio, olha, vai fazer churrasco, é? Por 100 mil cruzeiros eu mato porco, mato cabrito, mato vaca, tudo por 100 mil cruzeiros, viu? Aceito cartão de crédito e até o bandicard. Tá aqui agora. Um programa verdadeiro. Junte-se a nós, seja mais um cão no nosso canil. Marca registrada. Café com Bobagem. Caquinha Mora. A partir de agora começa Caquinha Mora. Esse programa é o mundo cão sem pedigree mordendo o seu ramo. Olha, bola! Caquinha Mora. A imprensa marrom com direção da cantora Alcione. Prefeitura vai demolir o muro do cemitério do Araçá. Na opinião da prefeita, cemitério não precisa de muro. Porque quem está dentro não sai, quem está fora não quer entrar. Para estimular a seleção brasileira, a Vox vai aumentar sua produção de gol. Homem picareta ganha dinheiro com um disco voador. Direto da Avenida Receita Médica, na Vila dos Remédios, fala Barre Montes. É você, Barre. Vai firme, garotão. É um caso da maior qualidade. É da maior qualidade. Daqui a pouco o treino da Polícia Militar que está acabando todos os assaltos. Da maior qualidade, da maior qualidade. Tô aqui com o Nelson Rago, o divulgador mais conhecido do Brasil, da maior qualidade. Tem uma cabeça, esse é o nome mais inteligente que eu já vi na minha vida. Tem uma cabeça, o Nelson Rago, tem uma cabeça. Dá pra cruzar 1000 bolas pra ele na área, se ele trabalhar de centroavante, ele cabeceia todas. É uma cabeça, jovem. Nelson Rago, que história é essa de disco voador? Você tomou um caldezano, você viu o disco voador? Como é que é a história da maior qualidade? Não, olha, certo, Wagner, o disco está pronto, seu disco, o disco da Sônia Lima, nós vamos lançar o... É da maior qualidade. Show do Café com Bobagem. É um nome da maior qualidade. Obrigado, obrigado. Olha, Wagner, disco voador é o seguinte, a gravadora Continental está fazendo 1 milhão de discos e só emite notas de 10 discos. Aí é disco voador, né, xará? Olha aí o aparelho. Caqui Amora, o programa que já tomou a vacina antirrábica. Aranha, mosquito, rato, insetos venenosos. Comenta senhor Antônio Tonico Tonhão. Olha, cabra, você que mora perto do terreno baldio, ali na favela, terreno vazio ali, por apenas 100 mil cruzeiro, 100 mil cruzeiro, eu mato a cobra e mostro o pau. Quer ver, cabra? Quer ver? Vamos lá no banheiro, vamos lá. Caqui agora. Um programa verdadeiro. Junte-se a nós, seja mais um cão no nosso canil. Marca registrada. Bandeirantes FM.